Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou aqui primeiramente para agradecer o sexólogo, né? Autor do livro, sexólogo como eu, né? O autor do livro Cuniasa. Eu vou mostrar para vocês aqui. O nome dele é Habeb Akande. Não sei se fala assim, desculpe se eu falei errado, mas é esse o livro aqui, ó. Tem luz, eu vou deixar um pouquinho de lado para vocês verem, ó. O Cuniasa, que eu já falei sobre um pouco, tanto que ele até replicou meu vídeo nas redes dele. E ó, tá escrito assim, ó: Cuniasa, o segredo do prazer da sexualidade feminina. Então, um livro muito interessante. Ele está em inglês, mas é muito interessante você ter aí na sua biblioteca. Já vou falar mais um pouquinho sobre ele, mas amei, gratidão por você que enviou esse livro aqui, o autor que enviou. Então, gratidão. Não sei se eu falei seu nome certo, desculpa se eu falei errado, mas agradeço o livro. Livro extremamente fundamental nos dias de hoje. Porque quantas vezes a gente vê, né? O homem, não tô falando todo, gente, não tô falando todos os homens, mas muitos homens ainda se preocupam somente com a sua sexualidade. Não se preocupam com a sexualidade da sua parceira. E isso não é nem um pouco interessante, não é mesmo? Quem nunca, né? Ó, a Paula Celestina entrou, o Sancho Geraldo, Helenice, beijos para vocês, enorme beijos para vocês aí nesse sábado. E é isso, gente. Eu queria primeiramente agradecer a esse livro, né, que o sexólogo, também sexólogo, enviou. Vou falar novamente aqui, o Cuniasa, né, o segredo da sexualidade feminina. Vou colocar o vídeo que eu fiz também sobre Cuniasa, que até ele replicou nas redes dele, tá? Bem, bem importante para ajudar aí, principalmente as mulheres que não sentem prazer. E a primeira coisa é, né? Primeiro eu tava falando dos homens. Que não tô falando todos, novamente repito, alguns homens, né, não se preocupam com a sexualidade, com o prazer da mulher, o prazer da sua parceira. Ainda existem homens assim, né? Então, isso, gente, quando é casal, a gente tem que ser o quê? Os dois têm que sentir prazer no sexo, né? Se um só sente, não tem graça nenhuma. Não é mesmo? Então, tem que os dois sentirem. A Cláudia entrou, a Neila Friol 27, beijo enorme para vocês. Se vocês quiserem colocar dúvidas de vocês a respeito de sexualidade, pompoarismo, pode estar colocando aqui que eu estarei trocando aqui com vocês uma troca, né? E o primeiro ponto que uma mulher deve se perceber, ela deve se conhecer. O autoconhecimento é super importante nesse livro também. Abrange essa ideia. Tanto que aqui ele fala, né, os benefícios do Cuniasa, né, que incluem. Vou até ler para vocês o que ele escreveu aqui atrás do livro, para vocês verem tudo que fala, né, tudo que abrange esse livro bem bacana que eu recebi do autor Habeb Akande. Não sei se eu falei certo de novo. Desculpa se eu falei errado, hein, gente. Facilitar a ejaculação feminina. Né, que a mulher ela consiga ter orgasmos múltiplos, que ela estimule o seu ponto G. Então, que a Cuniasa ajuda muito no prazer feminino. Então, tudo isso é abordado nesse livro, que é uma técnica, certo? Mas o primeiro ponto, o ponto principal é que você, mulher, você se conheça, se auto-perceba, tenha autoconhecimento. Você deve saber os seus pontos de prazer. Não adianta nada você ir pra cama, fazer sexo com seu parceiro, se você mesma não conhece os seus pontos de prazer. Você já se masturbou? Você já se pegou? Já se tocou? Já sabe onde você gosta de ser tocada? Como que você quer que o outro também saiba se você mesmo não sabe o que você gosta? É difícil? É difícil pro outro saber o que você gosta. Então é bem complicado. Então o que que você deve fazer? Primeira coisa, primeiro ponto é saber os seus pontos de prazer, ter o seu autoconhecimento em dia. Ah, não tem? Gente, pega vibrador, as suas próprias mãos, né? Coloca lá, faz movimentos circulares, movimento de vai e vem. É muito importante para sua sexualidade. Oi, Daniele, oi, Rinaldo. Oi, Laís, e oi, Oscar Mejoa. Não sei se eu falei certo. Oscar, acho que é Oscar. Irenilda, beijo enorme pra vocês. Então, primeiro ponto, se tocar, se auto-perceber, saber como que esfrega, esfrega ali é bom,
né? Segundo ponto, tá lá em cima do parceiro, tá no ato sexual. Ah, Nani, eu não consigo sentir orgasmo quando eu tô com o parceiro, né? Então, a gente tem posições onde que a gente sente melhor o parceiro, e quando a gente também pratica pompoarismo, a gente sente melhor, percebe melhor o outro, e o outro percebe melhor a gente. Também tem isso? Então, assim, sabe seus pontos de prazer? Opa, eu sei que aqui eu sinto uma coisa melhor. Então, o que que eu faço? Eu vou nesse meu ponto de prazer, eu estimulo ele quando eu tô, vamos supor, tendo uma cavalgada no meu parceiro. Eu tô lá sentada no meu parceiro, eu sei que meu ponto de prazer é em tal local ali. O que que eu vou fazer? É nesse ponto que eu sei que eu vou me esfregar no meu parceiro. Entende? Eu vou me esfregar, vou fazer um esfrega-esfrega gostoso, que ali eu sei que é meu ponto de prazer, e ali vai deixar eu chegar com mais facilidade ao orgasmo. Então também tem isso. O que que o pompoarismo também ajuda? A você fazer com que a tua musculatura fique mais apertadinha, você sinta mais o parceiro sinta mais você. Né? E todo mundo fala, ai, bobagem isso de pompoarismo, não tem nada a ver. Claro que tem. Com o tempo, gente, o nosso assoalho pélvico ele vai ficando enfraquecido. Não adianta. Não adianta falar, ai, não fica, porque fica. Vai ficando enfraquecido. Pompoarismo, eu posso começar e posso parar? Não. É para sempre. Porque se você para, volta a enfraquecer. Então não pare. Não pare nunca. Nunca de praticar. Começou? Vai para sempre. Até o fim da vida praticando pompoarismo, que você vai ver que só tem benefícios. Além dos benefícios sexuais, tem benefício para sua saúde íntima, né? Quem tem problema de incontinência, para que tem incontinência urinária, incontinência fecal, para que ter cólica? Não precisa. Praticando pompoarismo, você extermina tudo isso. Fora outros benefícios, né? Aumentar a libido. Tem gente que conta, né, que já fazendo fala: "Opa, tá começando a florar algo em mim." Eu comecei a ficar com o libido melhor, ou até mesmo eu não tinha lubrificação, agora comecei a praticar. Opa, agora sim eu tenho lubrificação. Tem alunas que vêm que, nossa, falavam, nossa, no sexo eu sentia dor porque não ficava lubrificada. Agora, fazendo, praticando, ela consegue ficar lubrificada e o sexo é muito mais prazeroso. Claro, meninos, que o ciclo de resposta sexual da mulher é diferente do ciclo de resposta sexual do homem. Então, vocês devem o quê? Realizar as preliminares, gente. Preliminar é essencial. É assim. Gente, tem que ter preliminar. Se não tiver preliminar, não vai ser prazeroso para ela, não vai ser gostoso, porque ela precisa ter esse tempo para ela ficar lubrificada e aí sim ter a entrada do pênis na vagina, né? Porque o homem pensa que é só pegou lá, pensa que é um filme pornô, pegou a mulher, colocou, pronto, acabou, né? Papum, só soco e grito. E é isso. Não. Não é isso. Ela vai sentir dor e quando a gente sente dor, a gente vai querer repetir? Aí fica fugindo do homem. Aí o homem não sabe por que ela tá fugindo. É porque, sim, gente, a mulher precisa de preliminares. Tem uma ou outra que escreve pra mim, ah, eu não preciso. Mas é uma minoria, gente. A maioria das mulheres, sim, precisa de preliminares. Então, recado aí para os homens de plantão que estão aí me ouvindo hoje. A Gabi Lima entrou. Hertz, Erika Silva 09, CK Rocha, beijo enorme para vocês que estão aí acompanhando a nossa live aqui, que eu abri para, né, falar gratidão aí pro autor do livro que fala da cunhasa, que fala do prazer sexual feminino. Então, o autor que me deu o livro, então, gratidão, o sexólogo Habeb Akandi. Não sei se fala assim, igual eu já falei pra vocês. Não sei se eu falei certo, mas estou agradecendo, gratidão, certo? Então, esse livro explora muito o prazer feminino. O que a gente, que o Kunyasa também, uma das práticas ali, né? Até falar no livro, eu já falei em vídeos. O vibrador, gente, né? Que é o próprio nome disso, vibra, certo? Então, assim,
Quando tá no ato sexual, já fez aquelas preliminares, dá para ser também dentro das preliminares, como pode ser naquele rally rola ali, já tá com o pênis lá dentro, mas você consegue fazer também com niasa depois. Então, o que você vai fazer? O homem aí tá com o pênis ali, né? Bem durinho, o que que você vai fazer? Você vai bater nos pontos de prazer por fora ali da vagina. Então, se a mulher ela tem essa coisa de falar, Gabi acenou beijo. Então, se você tem essa coisa de falar pro outro que gosta, onde gosta, quais seus pontos de prazer, ele sabe lá onde bater o pênis igual um vibrador, sabe, por fora, assim, é uma delícia. É muito gostoso. Tanto que aparece alguns filmes pornô isso daí também, pra quem assiste, né? Aparece também. Então, é uma técnica que ajuda também as mulheres aí a terem um maior prazer. Porque bate assim, como se fosse vibrador mesmo, rapidinho, assim, toda a parte externa. Mas se você conversa com a parceira e sabe aonde ela mais gosta, aí você capricha naquele local que ela mais gosta, entende? Então ajuda e muito, meninos e meninas aí que estão me assistindo, homens e mulheres, certo? Então a sexualidade, ela é muito abrangente, né? Ela não é somente, gente, pênis e vagina. Ela é muito mais do que isso. Muito, muito, muito mais, né? Tem o psicológico, né? Tem tudo, tem um monte de coisa por trás, até a nossa alimentação. Eu falo, gente, alimentação, né? A Milka Soares acenou. Beijo, Milka. É Milka, acho que falei certo. Beijo enorme pra você nesse sábado. É muito abrangente, gente, né? Alimentação, atividade física, prática do pompoarismo. Tudo está relacionado. Ai, como que está relacionado? Claro que está, gente. Se você, né? Você não tá nem aí. É sedentário. Não pratica nenhum esporte, tá? Kama Sutra, pensa comigo. Tem posições que uma pessoa sedentária não consegue fazer. Já pensou nisso? Já começa aí com as posições sexuais, que tá cheio lá no meu canal no YouTube. Vai lá, passa, dá uma olhadinha lá, que tem uma playlist só com posições sexuais diferentes. Tem, nossa, tem um monte com os nomes bem diferentes que vocês aí pediram. E assim, fora as posições, né? O fôlego que você tem pro sexo. Quando você tá, igual a gente fala assim, ai, ah, quando eu tô perto, né, de chegar ao prazer. Gente, não respirem acelerado quando vocês estão perto de chegar no orgasmo. Por quê? Porque daí ele vem mais rápido. A gente quer demorar mais, né? Então a gente respira o quê? Profundo e lentamente. Façam isso na hora aí do vamos ver, que eu sei que hoje é sábado, pra dar aquela esquentada, né? Então, treina isso. Faz uma respiração lenta e profunda. Vai ajudar e muito. Certo? Principalmente para os homens, né, que tem aquela ansiedade, né? Eles sempre falam: "Ai, tô ansioso", que gente, calma. Respira. Tá chegando lá? Tira o pênis um pouquinho, brinca um pouquinho, faz um kuniasa, aí pega e respira profundo e lentamente, faz uma preliminar gostosa e começa de novo, sabe? Faz isso. Não queira só. Você tem gente que pega que é, né, soco e grito igual eu falo e daí já chega no orgasmo, pronto, acabou. Não, né? Não tem graça nenhuma. Então tem tudo isso que você deve passar antes para depois chegar no orgasmo. O orgasmo é por último, gente. Certo? E é importante que você, mulher, sinta prazer e que você, homem, se preocupe com o prazer da sua parceira. Certo? Extremamente importante. Tatiane Marques entrou, a Viviane, o Adílio 3257, a Gi Fati. Beijo enorme para vocês. Um lindo sábado. Se vocês tiverem qualquer dúvida, gente, a respeito de pompoarismo, de sexualidade, dúvidas até mesmo da parte da maternidade, né? O meu bebê agora tá com 5 meses, tá lá com o pai lá embaixo. Eu tô no quarto dele, podem ver que tem nuvenzinhas, as luzinhas, as estrelinhas. Agora deu uma escurecida, quando eu comecei a gravar a live tava mais claro, assim. E se eu acender a luz lá atrás, fica uma luz muito forte aqui. Então, assim, gratidão por vocês estarem aqui. E se tiverem qualquer dúvida, meu bebê tá com 5 meses agora, dúvidas do sexo no pós-parto, enfim, tudo isso, pode enviar que não tem problema nenhum, terei maior prazer em responder para vocês. Então, vamos lá, gente. E todo mundo merece ter uma sexualidade espetacular. Todo mundo merece, deve sentir prazer. Então, não deixe para amanhã,
né? Vamos começar hoje mesmo, que hoje é dia de bater a gilete no azulejo, dia de dar aquela esquentada, porque aqui Curitiba está frio, então você praticando, você, né? Batendo a gilete no azulejo, vai esquentar o clima, com certeza. E lembrando, tem dúvida? Coloca, manda para mim no direct. Eu vou abrir uma caixinha de pergunta, coloca que daí amanhã eu estarei respondendo vocês. Combinado? Então, um super beijo, um lindo sábado para vocês. E mais uma vez, gratidão para o autor que enviou, né, esse livro, Kuniasa, que é excelente, que aborda o prazer feminino. Um super beijo. E espero vocês com várias perguntas. Até mais!